Nós temos que levar em consideração também um outro fator muito bom, um fator muito importante é que, embora o Parlamento Europeu ele não seja um governo de fato da Europa, ele, por outro lado, toma decisões muito importantes, né? É por ali que passa as decisões, digamos assim, unitárias. Então, a vitória da extrema-direita poderia levar a desfazer uma série de coisas que foram feitas. O que unifica, em grande medida, a extrema-direita, uma parte não concorda com isso, é a oposição à política neoliberal, né? Eles querem uma marcha atrás na questão da política neoliberal. Com essa posição, logicamente, a extrema-direita vem conquistando um apoio em certos setores da classe operária europeia, que a esquerda deixa vazio, né? A esquerda faz questão absoluta de perder todas as oportunidades para criar uma alternativa independente, né, do imperialismo europeu. Nós vimos isso na França com muita clareza, onde a esquerda, né, aí não o Partido Socialista propriamente, mas os grupos que estão à esquerda do Partido Socialista, se negaram a levantar a palavra de ordem de fora Macron, né? Então, nós vemos aí que quem capitaliza toda a crise, todo o desabamento do sistema neoliberal é a extrema-direita. Então, nós estamos aqui diante da possibilidade de uma modificação total e uma crise enorme.